Energia Art. Interesse a causa. Olá e seja bem-vindo ao OACEN, largo patenteado sistema de filtração de energia Argent desenvolvido pela doutora Olivia Pierce. Nós somos a única corporação com essa tecnologia, capaz de comer pura energia do inferno em energia Argent limpa e controlável. Ela faz essa unidade funcionar e é transmitida através do universo ou de Argent, fornecendo toda a energia. Thank you.
alimentado pela energia Argent. De reivindicar o que é meu, o que me foi prometido.